Vem, papai, vem pra casa logo. Ju. Ixi, ela vai subir lá. Olha o que ela aprendeu. Oi, papai. Eu tenho uma roupa. Ela tem. Tá. Vai dar pra quem o bolinho de chuva, amor? Papai? Onde tá o papai? Oh, ele viajou. Agora nós vamos fazer uma surpresa para o papai Alberto. Quem vai aparecer? Tadã! Essa é a Júlia. Como é o nome do teu pai? Alberto. Alberto. Fala aí, amo você, papai. Amo você, pai. Beijo. Beijo. Júlia, o que você gosta que o papai compre? Ovo. Ovo? O que mais? Leite. Leite? Leite Toddy. A Júlia gosta de fazer a surpresa pro papai. Qual é a surpresa que tu vai fazer? Tu gosta de cozinhar. O que que é? Fazer um... bolo! Um bolo! É. Mãe, não é nada. Agora, quando você viaja pro papai, você gosta de ir pra onde? Na porta! No porta? É. Como é que o papai dirige, Júlia? Ele é bonito ou ele é feio? É bonito. Ele é bonito? Ele dirige o que, Júlia? Papão. Um caminhão? Uma carreta. Feliz? Feliz. Dia? Dia. Dos pais? Dia a paz. Papai. Papai. Olha pra mim. Olha pra mamãe. Laying in your bed, fighting ghosts in my head. Wish that I could let you go. Remember all we had. How could we get?